Olha quem lembrou de gravar pra vocês. Essa semana não teve vídeo. Me perdoem. Semana passada, na verdade. Mas, gente, tá acontecendo tantas coisas que eu tava um pouco desanimada. Mas vou voltar. Não vou falar que eu estou 100% animada. Mas estou aqui, ó. Eu comecei a gravar no domingo, se eu não me engano. Chuvinha boa que deu. Nossa, foi tão bom, gente. Esses dias de chuva. Tentei até que mostrar pra vocês lá o jardim, como que tá agradável. Mas enfim, eu comecei a fazer, gente, a passadeira. Enorme, vai ficar bem grande, sabe? Olha o tanto de fio, gente. Mas vai ser gostoso. Tá? Eu comecei hoje, terça-feira, dia 22 de outubro. Cor mostarda, gente. Agora eu vou começar esse vídeo. Começar não, né? Continuar esse vídeo. E te convido a se inscrever. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Esse final de ano eu pretendo gravar mais. Só que, gente, tô trabalhando tanto lá no meu serviço, no meu CLT, sem ser do macramê, que, nossa, eu tô ficando muito cansada. E aí não tá dando tempo de gravar direitinho pra vocês. Mas eu prometo que eu vou voltar a gravar tudo certinho, no cronograma certinho, um vídeo por semana. E agora eu vou continuar aqui fazendo, ó. Comecei aqui a fazer uma fileirinha. Vai ser o mesmo tamanho do jogo americano. É, aqui a largura. Só que o comprimento vai ser maior, né? Vai ser a medida de 2. Vou colocar vocês aí pra acompanhar um pouquinho. Quinta-feira por aqui, olha, já terminei, gente, de fazer os nós, ó, da passadeira. Falo passadeira, mas acho que tem outro nome. Caminho de mesa, mas olha como que tá. Ainda falta dar o acabamento, né? Aí eu vou cortar esse pedaço aqui. Como foi o primeiro, eu acho que dá pra fazer um, assim, com um pouquinho mais de fio. Porque aqui, ó, tá vendo que sobrou só um pouquinho aqui. Aí não tinha como fazer mais uma fileirinha. Mas eu queria ter feito mais uma fileirinha. Mas enfim, eu terminei, ó. Só que a franja vai dar a medida aqui certinho, que é 90 centímetros, eu acredito. Mas depois, no final de semana, eu vou dar acabamento. Aí eu mostro pra vocês. Eu acredito que eu vou fazer isso só no final de semana. Mas ficou assim, ó. Olha que lindo, gente. É, se fosse pra minha mesa, eu faria mais fino. Sabe? Eu tiraria aqui uns 4 dedinhos. Não sei. Não sei se esse tamanho tá bom, mas a cliente pediu assim, dessa largura, né? Desse jeito que ela pediu. Então eu fiz do jeito que ela pediu. Vocês gostaram, gente, dessa cor? Aí eu vou pregar minha etiquetinha aqui, né? De um lado. Talvez eu prego até de dois lados, porque eu como é passadeira, né? Aí fica bonito dos dois lados. Mas eu amei, ficou lindo. Quem acordou, gente? 6h15 já, sabadão. Eu vou correr às 8. Mas eu já tô pronta pra ir correr, já tô trocada, porque eu vou dar uma ajeitada na casa, que tem que limpar a casa hoje, né? Aí dou uma ajeitada por mais ou menos agora. Depois, quando eu voltar, eu termino de limpar, né? E hoje eu tenho que, ó, finalizar. Não sei se hoje ou se amanhã. Vamos ver, porque hoje eu tenho que fazer as unhas. Ai, é repetitivo, mas é verdade, eu tenho que fazer. Já prendi meus cabelinhos aqui. Tá meio esfoaçado. Mas aí estou pronta, gente. Meu look de corrida. Já é tarde por aqui. Tarde não. À tarde, né? Deve ser umas 3 e pouquinho. 4 horas, eu acho. 4 horas, 4 e pouquinho, eu acho. Eu e o Gabriel fomos no supermercado. É, eu limpei a casa. Cheguei do CrossFit, gente. Hoje é sábado, é corrida, né? CrossFit, mas. Eu cheguei, já limpei a casa, terminei de limpar a casa, organizei tudo aqui, tá tudo limpinho, arrumadinho. Eu tô de avental porque eu vou fazer marmita. Só que eu tô com uma dor de cabeça, gente. Essa semana tá sendo tensa. Mas eu acho que já vem chuva por aqui, ó. Escuta o barulho do trovão. E olha como que tá verdinho, ó. A grama, gente, cresceu bem. Vim mostrar pra vocês o pé de uva, que faz dias que eu não mostro. Ó,
tamanho que tá já. Bem grandinha já. Ó. Bem grandinha, né, gente? Eu vou lá fora mostrar lá no fundo como é que tá a nossa obra. Olha aqui, gente, como é que tá a nossa obra. O Gabriel tá mexendo em alguma coisa ali. O que que ele tá fazendo? Eu não sei. Antes que comece a chover, né? E tá aqui assim, ó. Já subiu bastante a parede. Ainda falta quanto, vida? A próxima já é alta. Vai chegar quase na altura da laje. A altura da laje? É. Nossa, é bastante, né? Falta, ainda falta. Mas tá assim já, ó. Graças a Deus. E olha aqui como que tá. A chuva. Ah, parece um coração, ó. A nuvem. E, gente, olha a minha roseirinha. Olha o tamanho da rosa. Olha que gracinha. Linda, né? Não tá focando. Foca. Aí. Nasceu duas. Mas vai vir mais. Ó, tem um botão aqui. Eu vi que tinha mais em algum lugar. Um botão. Olha. E agora eu vou fazer minhas marmitinhas, gente. Eu esqueci de descongelar a carne. E vou fazer um caldo também. Pra gente jantar. Caldo de mandioca. E já vou aproveitar que eu vou estar aqui mesmo. E já vou fazer o caldo e a marmitinha. E eu fiz minhas unhas, ó. Só passei base. Fiz a da mão e fiz a do pé também. Só que eu não tava com coragem de passar esmalte, porque eu estou muito cansada. Mas eu fiz, pelo menos. Gente, tô usando açafrão que a minha mãe faz no arroz. Vai ficar amarelinho. Ó o potão que tem aqui. Minha mãe faz também, gente. Colorau e açafrão. Aí eu coloquei aqui no arroz, ali eu vou fazer feijão, vou fazer uma carninha moída. Depois eu vou fazer o caldo de mandioca. Coloquei uma cenourinha aqui no arroz, ó. Ele ficou amarelinho, ó. É que eu coloquei pouquinho, mas poderia ter colocado mais. Eu fiz um feijão, assim. Aqui eu vou fazer o caldo. Aqui eu coloquei calabresinha, né? Esse meu caldeirãozinho. E aqui eu tô fazendo a carne moída. Essa carne moída que a gente comprou eu não gostei muito. Eu acho que era... esqueci o nome. Não tinha patinho, não tinha outra coisa. Ela fica branquinha, eu não gosto. Muito bom. Cortei um alinho poró pra poder colocar ali também na, no caldo. E eu coloquei bastante alho poró no, na carne moída também, gente. Vocês têm um cheiro tão bom, né, alho poró? Terminei as marmitas, fiz gelatina. E olha como que ficou o arrozinho amarelinho, carne moída. Com cenourinha. Ficou assim as marmitas, gente. E aqui tá o caldo. Oh, que delícia. Agora eu vou tomar banho. Gente, eu vim tomar banho e eu queria vir mostrar meu cabelo. Olha só como que ele está. Né? Eu tava falando pro Gabriel, se você falar que vai sair de casa, ele não fica assim. Não fica, né, gente? Mas se você tá dentro de casa, ele fica lindo, maravilhoso, olha. Olha o tanto de cabelo que tá. Depois que eu parei de fazer química, meu cabelo ficou bem mais, né? Meu cabelo é enrolado, pra quem não sabe, né? Cacheado, bem cacheado. E aí é só escovo. Mas, ó, escovei, aí ele fica com esse onduladinho aqui, ó. Mas se falar que vai sair, minha filha, já vira outro cabelo. Domingão por aqui, gente. Agora são 6:30 da manhã. Eu já estou de pé desde as 5:30 e vou dar acabamento nesse caminho de mesa aqui que eu mostrei pra vocês, né? Fazendo essa semana, ó. Vou aproveitar, a Gabriel tá ainda dormindo. Então eu vou aproveitar e vou desviar aqui, cortar, fazer o acabamento bonitinho. E eu tenho que pedir pra Deus pra que esse spray dê, porque eu só tenho esse aqui, senão eu vou ter que ir lá comprar hoje. A lojinha lá do centro abre, se não der, eu vou lá comprar. Mas é isso, gente. Tô aqui no fundo, na nossa obra, ó. Nossa, mas tá tão bom aqui, tá fresquinho, tá sujo aquela poeira. Passei um pano aqui na mesa pra limpar, né? E nem saiu sujeira. Graças a Deus.
vai dar certo, gente. Ó, já desfiei. Aí eu coloquei essa toalha velha que eu tenho aqui, porque eu ia passar verniz. Aí eu coloco o papel pra não passar na mesa também. E essa toalha aqui é a minha toalhinha velha de guerra, que eu coloco. Aí desfiei e já passei verniz. Agora eu vou esperar secar desse lado. Aí depois eu passo do outro lado. Gente, na boa. Olha isso, como ficou. Ela pediu com 90 centímetros, por isso que tá menor na minha mesa. Se fosse pra minha mesinha, eu faria com mais uns 30 centímetros, eu acho. Que aí ficaria caidinho. Aí ela pediu com 90 centímetros. Deu exatamente 90 centímetros com a franja. Vocês acreditam? Aí eu tô decorando a mesa aqui. E vou tirar umas fotos e fazer um vídeo pro Instagram, né? Acho que vai ficar bem bonito. Olha que lindo que ficou. Vou ficar até assim pra tirar, fazer a capa do vídeo. Vou filmar pra vocês os detalhes, ó. Coloquei a minha etiquetinha aqui. Coloquei dos dois lados. Eu achei que ficou melhor, porque como é maior, né? Aí eu coloquei uma aqui e uma de lá. Uma em cada ponta. Ó, cortei a franjinha. O que vocês acharam, gente? Eu amei. Agora eu vou sentar ali e vou precificar. Vou ver se eu consigo fazer certinho o preço, né? Que esse aqui foi um pouco maior, dá mais trabalho, né? Usa mais material. E é isso que eu vou sentar lá no computador e vou fazer agora. E vou editar esse vídeo, que já está grande, eu acho. E vou aproveitar, gente, para finalizar esse vídeo. Semana passada não teve vídeo, porque eu não tinha gravado nada. Sabe quando você fica perdida no tempo? Era eu ontem, gente. E ontem não, semana passada. Eu tô perdida no tempo até hoje. Aí, gente, o que aconteceu? Eu não tinha nada pra gravar pra vocês. Eu tava um pouco desanimada. Mas agora eu consegui dar uma organizadinha. Eu tô tendo uma demanda muito grande lá no meu trabalho. Eu acho que eu já falei pra vocês. Aí eu não tô conseguindo. Aí eu chego em casa, vou no CrossFit, vou fazer uma coisa ou outra. Aí a gente acaba ficando cansada, né? Mas eu vou tentar me organizar melhor. Ver se um dia da semana eu gravo alguma coisa pra vocês. Hoje eu vou sentar ali e vou fazer algum planejamento de vídeo, de gravação de vídeo. Eu acho que eu sei mais ou menos, tenho ideia do que vocês querem, mas... E quem tiver alguma ideia de vídeo, quiser que eu grave algum vídeo, é só colocar aqui nos comentários. Que aí eu vejo se eu consigo gravar. Mas é isso, gente. Eu vou finalizar esse vídeo porque eu tenho muito trabalho pra fazer hoje, neste domingão. Já já também vou treinar minha sogra, vamos falar. O Gabriel já foi, mas como eu tenho que editar vídeo, eu fiquei por aqui. E tirar foto também, né? Eu tenho que tirar foto dessa belezura que ficou aqui, né, gente? Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, curtir, compartilhar esse vídeo. Um beijão e até o próximo vídeo.